Bom, chegaram mais 37 mil doses da vacina da Pfizer. Esse é o segundo carregamento da Pfizer. Na primeira etapa, as doses ficaram só em Goiânia. Já se sabe quais outras cidades devem receber essa vacina? Sim, Lares. Então, nessa remessa que chegou nessa madrugada, além de Goiânia, receberão as doses da Pfizer os municípios de Trindade, Anápolis, Aparecida de Goiânia e Rio Verde. Então, ao todo serão 5 municípios, contando com Goiânia, que estarão utilizando a vacina Pfizer a partir dessa nova remessa. Então, serão Goiânia e mais 3 cidades aqui da região metropolitana, próximo, né, a gente, né? Goiânia e mais 4. Mais 4 municípios, né, 3 da região metropolitana e 1 da região sudoeste, que é Rio Verde. Isso para a primeira dose, claro, né? Isso, todas para a primeira dose. A orientação do Ministério é que todas as doses da vacina Pfizer sejam utilizadas como primeira dose, porque o intervalo entre a primeira e segunda ficou em 12 semanas, o mesmo intervalo da Pfizer, que são 3 meses. Agora, Flúvia, os postos de vacinação são diferentes para marcas diferentes de vacina ou não? Isso para evitar que a pessoa acabasse escolhendo vacina. Olha, a estratégia de utilização fica a cargo dos municípios. Então, cada município estabelece qual é a estratégia de distribuição. A orientação é, para utilizar a vacina da Pfizer, é necessário que haja uma refrigeração no local, ar-condicionado. Porque, segundo a bula e a orientação do próprio laboratório, para você administrar essa vacina, aplicar em uma pessoa, a temperatura ambiente deve estar no máximo em 25 graus. Agora, a Anvisa, um outro assunto, Flúvia, a Anvisa, ela suspendeu, né, orientou aí a suspensão da vacinação da AstraZeneca para grávidas. Goiânia e algumas cidades já decidiram suspender. Foi uma determinação ou só uma orientação? Não, é determinação mesmo. Então, a Anvisa emitiu essa nota para todo o Brasil, não é só para Goiás, de que fosse suspensa o uso da vacina AstraZeneca Oxford em gestantes. Nós estamos aguardando, então, e essa nota ela foi emitida para todo o estado de Goiás, né, para que todos os municípios sigam essa nota da Anvisa, e o Ministério da Saúde ficou de nos repassar ainda hoje uma nota detalhada com mais orientações sobre como deveremos conduzir a vacinação nesse grupo de agora para frente. Mas lembrando que a suspensão só vale para grávidas, né? Os demais grupos podem continuar tomando normalmente. Exatamente, vale deixar muito claro para todos. Então, assim, essa ação de suspender a vacina é algo que faz parte da vigilância e do monitoramento de eventos adversos pós-vacinais e também de outros medicamentos. Isso já é uma rotina. Então, a partir do momento que a Anvisa recebe a notificação de um evento adverso grave ou inesperado, até que se conclua a investigação para verificar se há associação entre a vacina e esse evento, suspende-se a vacinação. Então, após a conclusão, será emitido um novo parecer de como deverá ser utilizada a vacina nesse grupo. Isso em função da morte de uma grávida no Rio de Janeiro, foi a partir daí que começou essa decisão. Mas aí tem as pessoas, Flúvio, que aproveitam esse embarque, as pessoas que são contra a vacina, que fazem campanha contra a vacina, aproveitam um negócio desse aí para tentar jogar por terra e tirar as pessoas à vontade de vacinar. Ou seja, qual é a orientação nesse momento para as pessoas que estão buscando os postos para tomar a vacina? Olha, a orientação é o seguinte, para se liberar uma vacina é verificada a segurança e eficácia. Primeiro ponto, depois que essa vacina é aplicada em grande parte da população, nós fazemos esse monitoramento. E a cada suspeita, né, a gente precisa investigar, e é isso que está sendo feito. Isso não quer dizer, então, no caso dessa suspensão, que todas as gestantes que receberam a vacina estão sob risco. Nós não temos informações suficientes para afirmar isso, mas na suspeita, suspende-se. Agora, tem vários estudos que mostram o custo-benefício da vacina, né? Na verdade, o benefício é muito maior do que o custo. Então, nós temos dados robustos que nos comprovam que a vacina é sim eficaz, que ela diminui sim casos graves, vide os nossos casos no estado de Goiás, nós já podemos observar redução, principalmente em idosos, de casos graves, hospitalizados, inclusive de mortes. Então, não é um motivo para deixar de utilizar a vacina de forma geral. Apenas nesse grupo de gestantes foi feita uma notificação de um evento adverso grave e que precisa ser investigado para saber se há associação ou não. Agora, no caso das gestantes, elas devem deixar de tomar só essa vacina ou elas podem procurar outras vacinas aí que estão chegando, como é o caso da Pfizer?
O Ares, a nota que a Anvisa nos repassou, né, e repassou para todo o Brasil, é para parar de utilizar a vacina AstraZeneca em gestantes. Nós estamos aguardando essa nota do Ministério, tem uma equipe técnica reunida para mais detalhes, então nós estamos aguardando. Até este momento, está suspensa a AstraZeneca Oxford para gestantes. Mas as demais vacinas podem ser tomadas pelas grávidas, né? Isso, de acordo com essa nota da Anvisa, sim. Agora nós estamos aguardando essa nova nota do Ministério para saber se vai ter mais alguma alteração ou não.